Boa noite, malta! Cá estamos para mais um vídeo! Mais e desta vez... Mais vlog para você! E desta vez a música é Enter the Sandman. Enter the Sandman, exatamente. Que é dos Metallica, é um cover. Vai ser interessante. Exatamente, e isto é em França. Vai ser em França, Rennes, que o pessoal pediu, em 2021. E nós, se vocês pedem, nós damos o que vocês pedem. Claro que sim, Vogue. E Vogue, epá, estou muito curioso para ver esta versão de Metallica, Zé. Muito curioso. Enter the Sandman vai ser interessante. Só quero deixar aqui também um especial agradecimento ao pessoal todo, Zé. Pessoal, muito obrigado. E bem-vindos a todos ao nosso canal. Exatamente. Muito obrigado por terem gostado aqui também de nós. Nós também gostamos muito de vocês e de Vogue. Claro. Estamos a adorar a jornada de Vogue. Cada vez estamos a gostar mais da banda e dá mais valor a estas senhoras, que elas são incríveis e super talentosas. Guerreiras, Zé. Guerreiras, também. Guerreiras. Mas pronto, é isso, pessoal. Muito obrigado a todos os que se inscreveram até agora. Estamos juntos nesta jornada. E é isso, pessoal. Vamos então para a Vogue, Enter the Sandman, Zé. Era, Zé. Falta uma coisa, Zé. E quem é que pediu, Zé? Toma, Zé. Zé, é verdade. Desta vez vamos dizer. Pronto, se não falhamos ninguém, pelos que falaram também nesta música do Enter the Sandman. Ora, vou tentar dizer os nomes, pessoal. Força, Zé. Foi então o Noval Maulana e o Asep Bara. E agora, e mais, Rahim Elme Awang. Acho que é isso, pessoal. Desculpem se estou a pronunciar mal, mas pá, tentei fazer o meu melhor. Vamos ao vídeo, pessoal. Vamos para o vídeo, pessoal. Vamos para o vídeo. Vamos para o vídeo. Bora lá. Vamos embora. E cá estamos de volta, pessoal. Vogue com Enter the Sandman. Exatamente. Os Metallica. Vai, isto promete. Vai ser muito interessante. Acho que. Pá, acho que posso garantir que nunca ouvi nenhum cover de Enter the Sandman. Que eu me lembro de outra banda ter feito. Por isso estou curioso para ver o que é que saiu daqui. Estás preparado, Zé? Já estou preparado, Zé. Vamos a isso, Zé. Malta, vamos para o vídeo. Bora lá. Sing along with me. This is Enter the Sandman from Metallica.
Zé. Parabéns, parabéns, parabéns. A música está muito, muito boa, Zé. Uau, Zé, que é assim, cara. Vou já dar os meus parabéns à vocalista por cantar em inglês, Zé. Muito bom, muito bom. De, como ela está a fazer, Zé. É de louvar, Zé. E estou a gostar bastante. Muito os meus parabéns. Houve a Weedy, Zé. Todas elas. A City. A City, todas elas. Mas a Márcia mesmo na voz, eu estou a gostar mesmo da voz da Márcia nesta música, Zé. Muito bom, meu. Sim, a voz dela está excelente, Zé. Sim, senhor, estou-lhe a dar os meus parabéns porque nota-se que o inglês está muito bom, Zé. E a câmara está excelente, Zé. Está muito bem conseguida, muito bem, está parecida, Zé. O baixo, Zé, o baixo. Epá, é tão bom ouvir esta qualidade de baixo, Zé. Sim, sim. E a guitarra pesada também. Sim, Zé. E claro, também a baterista, claro, sim. Pá, todas elas estão impecáveis. Está tudo, Zé. Impecável, meu. Perfeitas. Tudo, sério, perfeito, meu. Elas para fazer covers, é... Dito, são muito boas para fazer os covers. Só demonstra o talento que elas têm e pá, nós estamos a adorar. Sendo os covers, sendo as originais. E também, sim, opa, é claro que elas ainda têm mundo para evoluir, Zé. E para nos mostrar. Exatamente, o grande talento que elas têm. Por isso, pessoal, apoia esta banda. Não deixe de apoiar a banda, seja no Facebook, no YouTube. Pessoal, sigam a banda. Esta banda precisa de ser divulgada por todo o mundo, porque elas são muito boas e merecem. Merecem. Ouçam o Zé. Exatamente. De Sample, tem razão. Por isso, antes de ir ao vídeo, pessoal, não se esqueçam, subscrevam no canal, olhem os likes, olhem o sininho, o sininhozinho que lá está. Não se esqueçam disso, por isso é. Vamos ao vídeo. Nas redes sociais, Facebook, Instagram, espalhem a palavra de Zé, pessoal. Obrigado, pessoal. Obrigado. Quase! Vai, pá, temos que falar daquela parte, pessoal. Desculpa lá estar para outra vez, mas aquela parte ali, quando eles entram, a parte quando ela entra no solo, do início do solo da música, notei logo que ela estava a fazer um solo diferente da música original. E elas estão a inovar e a pôr algo delas na música, que é muito bom isso, Zé. Gostei bastante dessa parte, mas depois seguiram com o solo da música mesmo original e depois entraram naquela parte só delas, funky. Ou seja, lindo. Zé, eu tinha que falar esta parte. Pessoal, tens que dizer o tudo. Zé disse tudo. É, o sério, Zé elas disse só tudo. Demonstram o quão boas, quão talentosas elas são ao fazer isto e porem algo só delas na música original. Muito bem, Zé. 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 Muito bem dito, Zé. Aplaudo. Sim, senhora. Uau. Sim, senhora. Uau. Muito bem dito. O Zé disse tudo. O Zé disse tudo. Vamos ao vídeo? Não, Zé. Vamos, ele disse tudo. Já disse tudo. Já disse tudo. Siga.
mesmo isso, é como acabou ali o vídeo, é mesmo. Merece. Zé. Incríveis. Zé. Incríveis. E outra, tu sabes bem que as músicas dos Metallica, fazer covers... São difíceis de tocar, não é qualquer um toca. E para ficar tão bem, espetacular. Incrível, estas senhoras são incríveis. Chegam ali no palco, três guerreiras a fazerem isto, Zé. Carrega, Zé. É de salientar. Mas é. É, sim, elas senhora. São super talentosas. Incríveis senhoras, pessoal. Já nos faltam palavras para nos elogiá-las, porque elas são mesmo muito boas. E já, no, e já o cover do Rage Against the Machines, é, esse foi outro que... Também estava excelente. Uau! Também estava excelente. Porque estava muito bem feito também. Foi tudo dos melhores covers que eu já vi deles também. Tudo dito. Pessoal, apanhem esta malta. Exatamente. Vejam os sons. Pá, vão curtir. Pá, ok, é outra língua, banda. Mas... É pá, ouçam a melodia também. Vão ficar fascinados, pessoal. Ninguém se vai arrepender de descobrir VOP. Vão ficar todos... What? Se os Jés dizem que é bom, é porque é bom. Exatamente, pessoal. É isso, pessoal. Por é isso, isso, não percam um próximo vídeo. Porque nós... Também não. Pois. Adeus.